possibilidade de felicidade está em nossas mãos. Basta ter coragem e determinação para transformar momentos difíceis em grandes desafios. Buscando, na solidariedade, um passo para dias melhores. Neste Natal, que o grande potencial da humanidade revele-se em cada um de nós, para vivenciarmos o verdadeiro espírito natalino e que este nos guie durante o ano novo que está para começar. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa oportunidade, agradecer pelas realizações de 2017, muitas conquistas, agradecer a todos os colaboradores, a minha família, nossos irmãos grajaúenses, que nos recebeu aqui de braços abertos. Desejar um feliz 2018 e muitas realizações. Que 2018 seja melhor do que 2017. Estes são os sinceros votos da Alana Fundição e Original Placas e Pré-Moldados. Dorme em paz, ó Jesus. Mais um ano está se concluindo. Para nós que moramos aqui, é motivo de imensa alegria, na certeza de que o que realmente basta é estar vivo, com saúde e diariamente ao lado dos nossos amigos. Grajaú Terra Mãe, linda como sempre e acolhedora como nunca, uma miscigenação abençoada de várias caras e cores. Sempre assim, forte e parceira, sem distinção. A todos os nossos amigos e clientes, um feliz Natal e um próspero ano novo. São os sinceros e honestos votos da família Bodega do Macho Véi. Aqui, o seu dinheiro tem valor. Bom, galera, vamos entrando aqui pro sentido São Paulo do Davi aqui, ó. É só ir na sinalização. É dali que barra pra mim. Sentido São Paulo do Davi, vamos chegando aqui. Aparentemente ali, tudo tranquilo. O companheiro Arthur aí fazendo... Essa é a sedição do porta, viu? Ó, rapaz, você se acidentou, vai ser normal. Normal, normal. Vamos lá. Caiu aqui. O cara quebrou o mucumbu.
Paulo do Davi. Faz hora que eles passaram. E é, né? Rapaz, eu tava espantando. There's a humble backing beat, it strives to make me move my feet, but I'm still stuck in my seat, waiting for the hook. There's a humble backing beat, it strives to make me move my feet, but I'm still stuck in my seat, waiting for the hook to hit. There's a humble backing beat, it strives to make me move my feet, but I'm still stuck in my seat, waiting for the hook to hit. There's a humble backing beat, it strives to make me move my feet, but I'm still stuck in my seat, waiting for the hook. Rapaz,
bass. Pick up my bass face on.